Locatelli. Locatelli. Vem a batida! A defesa conseguiu afastar. Locatelli. Passe por cima. Olha a chance. Entrou. É gol! Um gol para aumentar ainda mais a vantagem. Muitas vezes no futebol de hoje, o atacante é o primeiro zagueiro. Recuperou a bola e todos passaram a atacar e fizeram um contra-golpe perfeito. Um belo gol.